A história que você vai assistir é baseada em fatos reais. Quase deuses. Nashville, 1930. Excelente trabalho, garoto. Obrigado, senhor Rodelli. É, o seu chefe ensinou tudo direitinho a você. É. Quando as construções recomeçarem, você vai ter condições de ganhar a vida. Obrigado, senhor. Ah, eu posso esperar até o dia do pagamento. Eu sinto muito. Todos os outros têm famílias para alimentar. Mas você trabalha muito bem. Eu gosto de você. Tudo bem? Tudo bem. Que maneira engraçada de dizer. Você não pegou. Primeira livraria. Bom dia. Eu não disse que eu daria um jeito? Disse sim, Charlie. Muito obrigado. Você é um bom sujeito. Mas por que... Bom dia. Por que um médico quer contratar um carpinteiro? Ora, não passa de um trabalho temporário. Você não ia gostar. Ele paga 12 dólares por semana. É. Já estou gostando. Que ótimo, é ali. Laboratório de Cirurgias Experimentais Vanderbilt. Dr. Blaylock, este é Vivian Thomas. Vivian, isso é nome de mulher. É, minha mãe acreditava que ela ia ter uma menina. Escolheu esse nome e manteve. Não me diga. Muito prazer, senhor. Me chame de doutor. E Francis, pode dizer a esse produtor que as teorias dele são extremamente interessantes e que vou torcer por ele. Sim, doutor. Embora eu devesse torcer para ele ter paciência. Me acompanhe, filho. Eu preciso desses itens. Pode produzir. Claro que sim. Obrigado. Sim, doutor. É aqui que faço o meu trabalho. Qual é o seu trabalho? Pesquisa médica. Nós superamos os limites da cirurgia usando cães perdidos que pegamos no canil local. Eles são adoráveis, mas não se apegue a eles. São importantes para a medicina. Tem que limpar a sujeira deles duas vezes por dia e eu preciso que varra o laboratório todas as manhãs. São tarefas simples, mas elas estão muito além das habilidades de seus antecessores. Acha que dá conta? E então? E então o quê? Não me venha com então o quê.
Você conseguiu? Você conseguiu. Você conseguiu! Vivi! Está trabalhando no hospital, não é? Ai, agora todos vão ver como você é inteligente. Não sei como alguém é inteligente limpando sujeira de cão, mas... um homem para quem trabalha... parece excêntrico, mas ele gosta de ser chamado de doutor. Isso mesmo, ele é um doutor. Então fique de olhos bem abertos. Agora podemos casar. É. Faremos tudo como planejado. Doutor? E senhora Thomas? Vivian. Bom dia, senhor. Você disse que era carpinteiro? Disse. Você fez o colegial? Sim, eu fiz. Eu tirei o meu diploma. Eu planejo ir para a Universidade do Tennessee o ano que vem. Me formar em medicina. De fato, ambição incomum para um carpinteiro. Ah, eu sempre quis ser médico, desde criança. Eu já guardei algum dinheiro para os estudos e começar a minha carreira. Esses aí são os manômetros von Sleitner. Então sabe usar um serrote? Sei, desde os 12 anos. Curte mais. Bom, eu cortava seguindo as linhas que o meu pai fazia na madeira, senhor. Me chame de doutor. Então o seu pai também é carpinteiro. O que ele acha da sua ambição? Ah, ele sempre soube que eu estava decidido. Esses aparelhos à bancada, como se chamam? Manômetros von Sleitner, senhor. Doutor. É, você acertou. O Vanderbilt pode ser uma instituição sem grande reputação, mas eu vou transformá-lo numa referência. Eu estou trabalhando com choque hipovolêmico no trauma. Isso mata milhares de pessoas todos os anos. E os médicos... sabem muito pouco ou nada sobre isso. Deixa eu ver suas mãos. Ah, pegue esse tubo. Agora com a mão esquerda. Ótimo. Com licença, Vivian. O Dr. Blaylock quer que use isto. Mesmo? Boa noite. Boa noite.
Sabe o que o meu avô fazia? Eu garanto que não tem nada a ver comigo iniciando a greve. Eu perguntei se você sabe o que o meu avô fazia. Sei. Ele colhia algodão lá no Mississippi. Já me contou isso 100 vezes. O meu avô era tratado apenas como uma propriedade. Não era melhor do que a cadeira ou do que a mesa que estão aí. O filho dele se tornou um homem livre aos 15 anos. Ele me pôs com dificuldades na escola primária. Agora eu vejo meu filho se formar na universidade e indo dar aulas em escolas. Então não me diga que as coisas não melhoram com o tempo. As coisas não melhoram sozinhas. As pessoas têm que mudar as coisas, papai. Torná-las melhores. E se eu não fizer nada agora, eu vou morrer antes de receber como os professores brancos. Vivian, você sabe que eu tenho razão nisso. Está bem, continuem discutindo. Eu tenho que ler um livro. Para anestesiar o Brutus, primeiro devemos calcular o peso dele. Ele pesa 18 quilos e 400 gramas. E precisamos de 100 miligramas de barbitúrico para anestesiá-lo por 3 horas. Se o nível de absorção for satisfatório. Cães? Mas que tipo de médico ele é? Ele faz experiências com cães para poder curar as pessoas. Isso me dá calafrios. Não é tão ruim. Você olha por dentro, vê todas as cores. Rosa, azul, vermelho. É bonito, claro. É de onde vinha a vida. O que é isso? Vamos, anda logo. Abre isso. Com licença, senhor. O que está acontecendo? Ah, o banco está fechado. Fechado? É. Ei, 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 abre a porta! Abre a porta, vamos! Não vamos sair daqui! Abre logo! Alguém tem que dar uma explicação. Ei, ei, abra a porta. São 10 anos. Eu tenho que trabalhar. Vamos embora, voltamos depois. Não, espere, tem algo errado. Não pode estar fechado. Com licença. Com licença, senhor. Olá. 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 Afaste-se da janela, fechamos. Mas eu tenho dinheiro aí, eu preciso sacar o meu dinheiro. Eu não posso devolver seu dinheiro. Por que não? Me diga, por que não? Vá pra casa, rapaz. O banco foi à falência. Senhor, todas as minhas economias estão aí dentro. Eu depositei o dinheiro para a universidade. Não, Clara, eles estão com o meu dinheiro. Senhor, senhor, o meu dinheiro da universidade. O dinheiro já era. Já era? Mas o que quer dizer isso? Isso quer dizer que não tem jeito, mamãe. Vamos ter que começar tudo de novo. Eu não posso lutar mais. Acabou. Isso está errado. Levei 7 anos para economizar aquele dinheiro. Você não é o único aqui que tem dinheiro naquele banco. Acabou, esqueçam! Ainda temos um ao outro. É, nós ainda temos um ao outro. Só os pobres têm uns aos outros, Clara. Não corte abaixo da candula a veia femoral. Eu mostrei a você como se faz. Eu descobri um jeito de aplicar o barbitúrico intravenoso. Onde está aplicando? Na pata dianteira. Pressão arterial? Tudo preparado, doutor. Ótimo. Pode iniciar a incisão. Eu não estou preparado. Se eu digo que está, você está. Eu marcarei a linha e você fará o corte. Faça como fazia para o seu pai. Assim? Isso. Muita firmeza na mão. Por que estamos fazendo esta incisão? Para ter acesso à artéria pulmonar. E como vamos encontrá-la, Vivian? É a artéria que vai aos pulmões, passando ao lado do coração. Nada mal. Agora o afastador. E por que os vasos do pobre Brutus vão ser lesionados? Isso induz ao choque hipovolêmico traumático? Observe aqui o manômetro.
E imagine o Brutus como um menino de 16 anos que caiu de uma árvore ao ir pegar o gato da mãe dele. Ele fraturou 4 costelas, teve uma concussão. O pai o leva às pressas para o pronto-socorro, mas ele chegou em choque. Não temos pressão arterial e os sinais vitais são quase inexistentes. Nós podemos salvá-lo? Não se eu usar os métodos atuais de tratamento. Os conhecimentos de hoje orientam a constrição vascular. Eu penso diferente. Nós vamos violar as regras, usar as minhas regras. O corpo precisa de sangue. Vamos supri-lo, então. Como está evoluindo? Ainda está caindo. Talvez os experts estejam certos e eu errado. Talvez eu mate esse menino e parta o coração da mãe dele. Está subindo. É a vida voltando a ele. E agora, como se sente? Bem. Muito bem, doutor. Vamos então ver o registro do nosso trabalho. Onde está o cardiógrafo? O que disse? O cardiógrafo. Onde está? Você não preparou o cardiógrafo? E o que é um cardiógrafo? É aquilo ali, Vivian. O que foi que deu em você, rapaz? Eu registro toda a minha pesquisa naquele dispositivo. Não sabia disso. Por que será que ninguém me escuta? Mas que droga! Eu sempre tenho que fazer tudo sozinho. Dias inteiros de trabalho vão para o lixo e eu tenho que começar tudo de novo. Será que você tem serragem ou titica nessa cabeça? Aonde você pensa que vai agora? Ótimo, saia daqui. Vivian! Vivian! Oh, meu Deus. Espere um minuto, por favor. Não fui criado para escutar essas coisas. Peço desculpas. Eu fiquei nervoso. Normalmente, meus assistentes levam meses para aprender o que você aprendeu em questão de dias. Não acontecerá novamente. A cirurgia foi marcada para amanhã. Por favor. Senhoras e senhores, amigos, baixem a música, por favor. Senhoras e senhores, obrigado. Eu comentei com o general Cunningham no outro dia que nos orgulhamos por Alfred ter nos escolhido entre todas as faculdades de medicina do país. John, por que não conta a todos o que você nos disse? Será um prazer, Walter. Eu acabei de passar um mês na frente de batalha. Há milhares de nossos soldados em hospitais de campo por toda a África do Norte e pela Itália, que devem a vida ao trabalho do Dr. Blaylock sobre o tratamento de choque. Eu quero que todos aqui saibam o quanto somos gratos a ele e que todos se orgulhem disso. Dr. Blaylock, bem-vindo. Obrigado, general. É ótimo ter você aqui, Alfred, mas a verdade é que nós...
preferíamos ter a Mary. Nosso novo presidente do departamento de cirurgia, meu velho amigo, Dr. Alfred Blaylock. Obrigado, Walter. Bom, Mary e eu temos o prazer de receber todos vocês em nossa casa. E, claro, nossos filhos também. Por favor, leve os dois para a cama. Obrigado, Johns Hopkins, por meu retorno pródigo após 15 anos na região remota do Tennessee. Estar de volta aqui é um sonho se realizando. Vocês são os melhores cirurgiões do país e é uma honra chefiá-los. Vou usar uma referência bem oportuna. Nós agitaremos as praias juntos, ombro a ombro. Assediaremos os mistérios da medicina. Vamos fazer o progresso pelo qual a Hopkins se tornou conhecida. Eu sei que realizaremos grandes feitos juntos. Eu estou procurando a minha próxima descoberta surpreendente, sem um pingo de falsa modéstia. Não basta sermos grandes cirurgiões, precisamos ser pesquisadores ilustres. Alguma ideia? Sabe de alguém? Que tal um enxerto de pele? Testar que grupos de tecidos podem ser usados. A pele não é mera embalagem? Não, ela evita infecções. Com licença, doutor, posso fazer uma sugestão? Por favor, estou aberto a sugestões. O seu nome mesmo? Eu chefio a clínica infantil Harriet Lane. Sim, sim, é claro. É Dr. Longmire, Dr. Kelvin, muito prazer. Dr. Cooley. Eu li sobre a sua pesquisa. Sobre corações com malformações congênitas. Meu Deus, as mulheres e os corações. Vivian, sirva uma bebida para a doutora Tausig. O que deseja? Ah, champanhe seria bom. É, vamos lubrificar a veia da inspiração. Doutora Tausig, por favor, fale mais. Bom, é uma coisa que até agora havia sido considerada intratável, mas não acredito que seja assim. Estou falando da tetralogia de Fallot. Bebê azul. É, nessas crianças, o coração falha, ficam sufocadas devido ao bloqueio arterial pulmonar. Estenose pulmonar. O índice de mortalidade é de 100%. Eu observei a morte de centenas de crianças com esse problema e eu recebi um bebê esta noite que certamente morrerá simplesmente porque ninguém tem coragem de tentar uma solução cirúrgica para isso. Quem sabe com uma boa razão. Simplificando, Helen, não se pode operar o coração, isso é básico. Não temos provas clínicas disso. Esse é o meu ponto de vista. Eu acho possível obtermos um resultado. É preciso parar o coração para realizar um procedimento complicado em menos de 3 minutos. E nesse tempo elas morrem. As crianças estão condenadas. Deve haver um jeito de levar mais sangue para os pulmões. Eu duvido que possamos reparar o defeito da estrutura cardíaca. Sem causar fibrilação ventricular? Bom, talvez haja uma forma de alterar a circulação sanguínea. Se nos concentrarmos na artéria pulmonar. Pelo amor de Deus, quem é você? Trouxe um pouco de comida da festa. Eu estou colocando ela para dormir, espere aí. Pronto, mocinho. Pode dormir agora, tá? Isso. Boa noite. As meninas já foram dormir? Os vizinhos pesados lá de cima quase quebraram os tijolos. Vou consertar. Vai consertar aquele gordo? Tem que fazê-los parar de gritar quando as meninas querem dormir. Prove um ovo apimentado, é muito bom. Eu já vi melhor em Nashville. Quero ir para casa, Vivian. Clara, é a nossa primeira semana. E você disse que se não gostássemos, voltaríamos. Sei. A nossa família está em Nashville. Tínhamos uma casa boa, numa vizinhança boa, as escolas eram ótimas. Não morávamos nesse chiqueiro.
Eu não sei como vamos fazer com esse salário que lhe prometeu. Colocou você para servir bebidas na festa. Olha, só para dar uma utilidade. Clara, você vive. Tente entender. Quando eu comecei no Vanderbilt, eu era zelador. Eu sei. E o Dr. Blaylock viu que eu podia contribuir. E ele me deu uma chance. E quando ofereceram a ele aquele trabalho em Detroit, ele não aceitou porque eles não me aceitaram. Agora sou assistente de laboratório de um cirurgião famoso na faculdade de medicina número 1 do país. É uma boa posição. E vai fazer uma faculdade de medicina? Não precisa me lembrar disso, Clara. Temos uma família agora. Querida, é um trabalho ótimo. E uma oportunidade real. Eu adoro o que faço. Então não importa como eu me sinto, não é? Clara, sabe que importa. Hospital Johns Hopkins. Vê esse homem? Ele é Johns Hopkins em pessoa. Sr. William Osler, o pai da medicina americana moderna. William Holstead desenvolveu a técnica da mastectomia. Deixa eu lhe mostrar uns outros. Com licença. Trabalhadores batem cartão na entrada dos fundos. Ele está comigo. Não faz diferença alguma. Você sabe quem sou eu? Não, senhor. Dr. Blaylock, professor-chefe de cirurgia. Sinto muito, Dr. Blaylock, mas são as regras. Encontro você no laboratório, Vivian. Ei, tem que bater o cartão primeiro. Olá. Ah, obrigado, obrigado. Vejo que nós chegamos, enfim. Quando foi a última vez que usaram este lugar? Peça alguém para arrumar antes de botarem os equipamentos. Eu encontro você em uma hora na enfermaria da clínica Harriet Lane. Vamos ver se tem fundamento essa ideia da doutora Tausig. Desculpa. Bom dia. Onde eu posso encontrar alguém que possa nos ajudar a arrumar o laboratório, doutor? Com quem pensa que está falando? Eu não sei. Sou Vivian Thomas. Trabalho para o doutor Blaylock, no laboratório dele. Sou o doutor Edgar V. Hacker. Diretor do laboratório. Eu quero café e uma rosquinha. Doutor... Deve haver um mal-entendido. Escute, eu não tolero insolências. Vamos resolver isso. Sabe, doutora, não tem muitos... O quê? Tem que falar mais alto. Eu não escuto direito neste ouvido. A senhora é uma das poucas doutoras que eu vi aqui. Pelo menos me deixam entrar pela porta da frente.
É aqui que mantemos as crianças mais velhas. Doutora, por que estão sentados assim? Um menino me disse que isso ajuda a respirar melhor. Desvia a circulação para as pernas, bombeia para os pulmões. Os dois parecem cianóticos. Ah, ele está vindo. Doutor Blaylock, bem-vindo. Desculpe. Esse é o bebê de quem eu lhe falei ontem à noite. Obrigado. Ela costuma sorrir quando alguém faz isso. Olá, senhora Saxon. O que é essa coisa? É um oxímetro. Analisa a saturação do oxigênio no sangue. Ela parece estar com frio. Mas não posso abraçá-la. Dizem que não é bom para ela, nem posso deixá-la chorar. Como posso impedir um bebê de chorar, principalmente se não posso segurá-lo? Pode ver a mudança no formato pelo tamanho do recipiente conforme os corações crescem mais. Eu fiz cópias do coração dos meus pacientes para poder estudar a malformação em detalhes. É fascinante que possam viver com corações assim. O Dr. Gross disse que só Deus pode corrigir uma estenose à esquerda do arco aórtico. Talvez essa afirmação refira-se a Harvard, mas não a Deus. Quanto tempo de vida o bebê ainda tem? 6 meses. 1 ano no máximo. Isso não está certo. Vai assumir isso, doutor. Helen, eu gostaria de avaliar todos os seus laudos. Eu vou pegá-los agora. Obrigada. Guarde os livros, Vivian. Não vamos mais perder tempo com lixo teórico. Vamos começar com as experiências. 4 alterações cardíacas distintas trabalhando combinadas. A artéria pulmonar está unida à artéria principal antes da bifurcação, diminuindo o suprimento sanguíneo nos 2 pulmões. E a fístula faz com que o sangue venoso retorne para o lado arterial, em vez de fluir para os pulmões, causando a síndrome do bebê azul. O coração de um bebê é delicado. É um verdadeiro campo minado. O primeiro passo é ver se podemos induzir a síndrome do bebê azul no cachorro e depois bolamos um plano para solucionar. Está bebendo muito café. Balzac bebia 300 xícaras de café por dia. É claro que ele morreu de úlcera perfurada. As chances estão contra nós para reproduzirmos isso em laboratório. Tem certeza de que o senhor quer arriscar fazendo isso? Por volta de 29, quando eu tive tuberculose, o raio-x mostrou um enorme buraco no meu pulmão esquerdo. Eu fiquei na varanda, no frio, num sanatório onde me internei em Nova York, com 18 cobertores sobre mim. Apenas o meu nariz podia ficar à mostra. A morte é uma coisa muito modesta para se viver com ela dia após dia. E eu jurei que se recuperasse a minha vida, eu faria alguma coisa muito importante com ela. E eu sei, bem lá no fundo do meu ser, que esse é um risco que eu vou correr, é a minha opção. Vai ser difícil tentar trabalhar com a criança cujos vasos têm 4 milímetros de espessura. É como tentar costurar espaguete.
Vamos precisar de suturas delicadas. Homens brancos. Precisaremos das nossas próprias ferramentas. Podemos ter problemas, Vivian. Grandes problemas. Eles estão me deixando louco, sabe? Essa porcaria de guerra. Não temos médicos suficientes. Tem muitos casos cirúrgicos. Eu não estou operando, estou dando aula. Você vai ter que fazer a maior parte da pesquisa. Do que precisa? Preciso de um afastador para o Bulldog. Pequeno para o bebê, mas forte para interromper o fluxo sanguíneo. E quanto ao respirador? Eu adoraria ter um respirador, doutor. Mas com essa guerra... E como é que eu vou poder fazer as experiências se nem consigo o equipamento? Cala a boca! Você aborreceu Ed Hacker. Isso quer dizer que atrapalhei a soneca dele à tarde. O que há entre você e esse rapaz que anda com você, Thomas? Por que eu trouxe para cá? Estamos juntos há mais de 12 anos. E ele é um bom trabalhador. De verdade. O que acha de salário mínimo? 50 dólares? Dá um descanso, Dick. Apostado. Corre o boato de que você está pensando na cirurgia cardíaca. Que bom. O boato é intrigante, não acha? Só poderemos ser os melhores se formos os primeiros a tentar isso. Isso é verdade. Mas eu espero que perdoe meu ceticismo. Não há razão para crer que seja possível. E tudo indica que não pode ser feita. Muitos concordam, Alfred, que os riscos são enormes. Não há qualquer progresso nisso. Onde você vê riscos, eu vejo oportunidade. Ei, tem que cuidar daquela pia do 4B. Você não disse que ia consertar esses degraus? Me desculpe, Sr. Green. Eu ando muito ocupado no trabalho, mas vou fazer isso. O trato é de 7 dólares de desconto por trabalho todos os meses. Tem que cumprir o trato. Vamos ficar sem cachorros desse jeito, Vivian. Já se passaram 3 meses e eu estou quase me aposentando. As coisas são lentas às vezes. Não importa o que queremos. Eu estou chegando perto. Eu consegui 30% de saturação. Aquele cachorro era o melhor. Até conseguirmos o cachorro no mesmo estado que o bebê, não poderemos continuar. Qual é o problema? Toda vez que eu faço a ligação dos vasos, o cachorro morre. Tentei nylon, faixa, fita umbilical. Tentei de tudo. Precisamos de uma nova técnica. Tudo bem. Esqueça essa técnica. Tente lobotomia parcial. Remova os 2 lobos do pulmão direito. Passo a derivação arterial até a fístula, onde se aderem a artéria pulmonar e a parede aórtica. Eu vou para o centro cirúrgico. É uma ótima ideia, doutor. Obrigado. Droga! Fez o melhor que podia. Com o fígado naquele estado, não tinha a menor chance. Tinha! Sempre há uma chance. Eu quero a necrópsia ali. Sim, doutor. Porcaria! Droga! O que é isso? Nosso novo respirador. Eu estava fazendo uma busca minuciosa. Não é bonito, mas... funciona. É bonito, sim. Eu sabia que podia contar com você. Você é o único em quem eu posso confiar aqui. Suspeito que os outros todos queiram me ver fracassar. Mary?
Tem uma ambulância lá na entrada. Boa noite. O general Cunningham queria ajuda para desembarcar soldados feridos. Me ofereci para ser motorista da base. Bom, isso é maravilhoso. Não mesmo. Tinha muito tempo livre. Ela não foi para a cama? Só iria quando você chegasse. Sabe o que ela disse hoje? Que queria ser uma paciente quando crescesse. Assim poderia ver o pai dela. Eu não me lembro de ter visto você usando um cinto com ferramentas. Eu acho que faz 2 semanas que eu não chego em casa antes das 11. Não, faz 23 dias. Eu conheço muito bem a vida de um médico, mas tenho saudade de você. Isso vai mudar. Pode ser que piore. Oi, Vivian. Oi, Dr. Longmire. O Dr. Blaylock está? Não está. Eu não sei onde ele está. Veja se está na sala dele. Procedimento interessante. Nunca vi um instrumental assim. É um procedimento vascular. Onde conseguiu? Ah, eu consegui entre algumas coisas largadas por aí. Estamos conseguindo. Mas você nem está olhando. É como quando chegamos em casa tarde da noite, entende? Sabemos sentir o quarto no escuro. Parece impossível. Ah, não, não. Se eu consigo, você consegue. Olha, esse fio é o segredo de uma boa tração na sutura. E é preciso muita habilidade para o procedimento. Gostaria de trabalhar com você um dia. Ah, seria ótimo, Dr. Longmire. Meu plantão da emergência começa em 10 minutos, mas eu posso vir na quinta-feira. Seria ótimo. Tenha um bom dia, doutor. Harold? Olha! O que está fazendo aqui? Eu estava aqui pertinho. Suprema Corte, finalmente conseguiu. Faz muito tempo que você trabalha neste caso. 9 anos? Não, 12 anos. 12 anos? Quanto tempo? Mas me diga, como é que foi? Pois é. 9 homens brancos, usando togas grandes, entraram primeiro. Depois os advogados. O nosso advogado, o Thurgood Marshall, parecia sozinho lá dentro. E sabe o que as pessoas disseram lá? Disseram assim: já que os professores de cor em Nashville vivem com tão pouco, eles deviam nos pagar muito menos do que professores brancos. Mas vou dizer uma coisa, Thurgood. Thurgood disse que estaria acabado se eles conseguissem se sair com essa. Então ele se levantou e disse para aquele advogado branco: você só fala besteira. Você, por acaso, já leu a Constituição? A porcaria da 14ª emenda, a cláusula de proteção igual, que diz que um governo não pode discriminar baseando-se em racismo. Meu Deus, ele estava ótimo, Vivian. Eu acho que botamos a junta de educação para correr. Muito bom, Harold. Então, quando decidem quem venceu? Pode levar meses, anos. Não sei, mas eu posso esperar. Depois de todos esses anos, e os telefonemas que eu recebi no meio da noite, brancos me dizendo que iam me matar se eu não retirasse o processo? Não.
Temos que mostrar que não aceitamos esse tratamento. Só um instante. Aceite meu conselho quando eu digo que você tem que sair desse lugar e largar esse emprego. Ora, o Dr. Blaylock está fazendo o melhor que pode por mim. Não é o suficiente. Ele confia em mim para realizar as experiências sozinho. Estou chefiando o laboratório. Obrigada. Ah, mas ele dá uma compensação extra por isso? Ah, Vivian está fazendo uma pesquisa importante. Mas ele está esquecendo o que o vovô nos ensinou. Ele dizia que se arrependia de ter sido grato pela liberdade. Porque, na realidade, não era liberdade alguma. Eu sei, isso eu lembro. Não esqueça. Calma, você vai se sair bem. Obrigado. E aí? Por que está dando mais para ele? Algum problema comigo? Problema nenhum. Vai cuidar da sua própria vida. Você usa jaleco branco. Mas você é um trabalhador classe 3, assim como eu. Aliás, eu trabalho há mais 2 anos do que você. Ganho mais do que você. Não penso que você é muita coisa aqui. Com licença, amigo. Classe 3, o que significa? Significa nível salarial. Senhora, isso aqui, o que é? Classificação do trabalho. O que é classe 3? Auxiliar de manutenção. Tá errado, eu sou técnico de laboratório. Vivian Thomas. Muito bem. Pronto. Vivian Thomas, classe 3. Obrigada. Como está indo? O vaso está resistindo ao procedimento. Algum progresso? Se matar esse cachorro, eu juro que vou descontar do seu pagamento. Eu terminei aqui. Dr. Longmire, pode fechar para mim? Obrigado. Por favor, Vivian. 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 Homens de cor. Vivian, eu estava brincando sobre o desconto em seu salário. É, que sorte. Porque eu só ganho 16 dólares por semana. Trabalho 16 horas por dia. É tudo que podem pagar. É tudo que podem pagar para quem é da classe 3. Do que é que você está falando? Esse é o meu trabalho, classificação. Mas quem liga para como chamam você? Você e eu sabemos que o seu trabalho é muito valioso. Se o meu trabalho é tão importante, por que eu sou classe 3? Dos níveis abaixo do que eu faço, essa é a classificação. Eu não sei por quê, eu não presto atenção em detalhes burocráticos. Ah, entendi. Olha, em Hopkins não se pode ser um técnico sem ter um nível universitário. Espere, onde é que você está indo? Tenho que consertar uns degraus. Nós temos trabalho a fazer. Eu tenho a sua permissão para fazer um trabalho para o meu senhorio, para eu pagar o meu aluguel. Dr. Blaylock, pode vir aqui, por favor? O senhor não vai acreditar. Veja a saturação. As gengivas estão azuis. Vivian conseguiu. Desliga, Alfred. Desliga, Alfred. Eu trouxe ele para cá. Eu dei essa oportunidade a ele, mas não sou eu que determino o salário. Eu não sei mais o que posso fazer. Está se sentindo culpado. Culpado? Por que eu tenho que me sentir culpado? Por não mandá-lo para a faculdade. Acha que eu devia ter mandado Vivian para a faculdade? Claro, por que não? Você sabia que era o sonho dele. Até mencionou isso uma vez para mim. Mas eu preciso dele no laboratório. Bom, eu acho que só uma pessoa muito boa pode fazer. Parabéns pelo cachorro. O tipo de aumento que está sugerindo
Que importância tem isso? Ele me possibilita estar em muitos lugares ao mesmo tempo. Não pode contratar um garoto sem nível universitário. Não, eu não posso. A ajuda dele é importante para mim. Ele sabe seguir instruções, aperfeiçoando-as melhor do que qualquer um que eu já conheci. Então quer que eu viole todos os regulamentos administrativos em prol de um ajudante de cor. Walter, eu estou prestes a realizar uma coisa grande. Preciso dele comigo para continuar com a minha pesquisa. Eu posso contar com a sua ajuda? Olá, Clara. Dr. Blaylock. Entre, senhor. Obrigado. Clara, Vivian está em casa? Está botando as crianças para dormir. Vivian. Olha, em 13 anos, Dr. Blaylock, eu não lembro do senhor ter vindo à nossa casa. É que eu nunca vou aonde não sou convidado. Professor? O que houve? Eu consegui um aumento para você. 25 dólares extras por mês, além do que você já está ganhando. Um aumento de 300 dólares por ano. Isso é o suficiente? E a minha classificação? Técnico em cirurgia. Eu promovi você. Promoveu? Para o que ele já faz? Com licença. Agora você pode pagar o seu aluguel e se concentrar na nossa pesquisa. Vivia lá no laboratório com o Pontius. O que você fez? O que sugeriu? Uma fístula incompleta. Eu suturei as artérias e as veias de uma extremidade à outra dos pulmões. Criamos um coração igual ao da síndrome do bebê azul no cão. Deu certo. Agora que temos o nosso modelo da doença, podemos achar uma cura. E mesmo tendo gostado de visitá-lo, se importa se eu conseguir um telefone para você? Não, não, não. Não mesmo. Obrigado. Um desvio. Desculpe, doutor, o que disse? Temos que criar um desvio para mandar mais sangue oxigenado para os pulmões. Só não vejo como fazer. O senhor lembra que lá no Vanderbilt fazíamos pesquisas para gerar hipertensão arterial? É, nós fizemos a anastomose da subclávia com a pulmonar. Não conseguimos aumentar a pressão, mas o fluxo sanguíneo aumentou um pouco. Fizemos exatamente o que a doutora Tausig disse que os bebês precisam. É isso. Paremos um desvio e redirecionamos uma artéria. Então faremos uma ponte até a artéria pulmonar, não é isso? Através dos pulmões. É um caminho longo, mas chega até lá. Se formos pelo lado direito, teremos uma vantagem, mas... Mas o nervo recorrente está no caminho e se lesionarmos ele... Paralisamos as cordas vocais. E a coronária. Podemos causar lesões cerebrais se fizermos isso. Muito confortante. A subclávia. Juntamos aqui. Depois dividimos. Cortamos. Bem abaixo da clavícula. Nós descemos. E então fazemos um arco. Vai resistir se tracionarmos 4 polegadas? Se suas mãos não ficarem trêmulas. Obrigado pelo voto de confiança. Ninguém fez nada tão difícil como isso. Mudar a direção do fluxo sanguíneo. Vai transformar azul em rosa. E morte em vida. Não interessa o que diz aí. Essa menina quer viver.
Afastador. Não, sutura. Podemos tentar do meu jeito uma só vez? Ah, tudo bem. Sutura. Se importa se eu mostrar uma coisa, doutor? Obrigado. Precisa de ajuda? Não, está tudo bem. Obrigado. Eu tenho que dobrar para realizar a anastomose. Muito bem. Ele é todo seu, doutor. Sente a conexão? Tem certeza de que você fez isso, Vivian? Parece uma coisa que Deus fez. Olha, senhor Saxon, senhora Saxon, eu tenho consciência de que é um tiro no escuro, há riscos. Mas acho que descobrimos um meio de reparar o coração de sua filha. Como? O senhor está servindo em Norfolk, não é, senhor Saxon? Sim, senhor. Trabalho no Spencer, tentando botá-lo no mar. O senhor trabalha com máquinas, não é? Sim, senhor. Bom, eu alterei alguns dutos que conduzem o sangue do coração de sua filha. O senhor mudou alguns dutos? É. As artérias trazem o sangue e o levam do coração para os pulmões. Agem como dutos e eu obtive sucesso fazendo o desvio. É tão fácil? Não, não é fácil. Nenhuma cirurgia é, e essa operação tem complicações especiais, mas ainda assim, eu acho que vale a pena tentar. Bom, vamos conversar sobre isso, doutor. Ótima ideia. Vai ser mais difícil com o bebê. Vamos ter que parar um dos pulmões dela. E ela já está cianótica, não está recebendo oxigênio suficiente e vamos ter que interromper parte da função pulmonar dela. Já preparou aquelas novas pinças? Estou trabalhando nisso. E se houver laceração vascular por causa desse instrumental, há muitas formas de fracassar. Cada segundo conta. Um simples minuto será longo demais. Um simples minuto sem circulação cerebral. Um simples segundo, um só, será fatal. Está dizendo que não devo permitir que esse médico opere o milagre de salvar o meu bebê? Não, nós não podemos operar milagres. Querida, Deus tem seus planos para nós. Nós temos que aceitar. Mas eu fiquei tão feliz quando fiquei grávida da Arlene. Você sabe, eu não tive tempo suficiente. Por que Deus não me deixa conhecê-la primeiro? Eu não quero ir contra ele. Mas por que os planos dele não podem ser deixar esse médico salvar a vida dela? Professor Blaylock, a senhora Saxon me disse que pretende operar o bebê dela. O senhor já viu essa criança, doutor? Eu a examino todos os dias. E ainda assim vai operá-la? O senhor teve sucesso no laboratório? Resultado positivo. Eu consegui desenvolver uma técnica no cachorro há 2 semanas. Não posso acreditar que vai operá-la baseando-se numa cirurgia de laboratório num cachorro. Quantas pessoas o senhor salvou? O senhor está me dizendo que está realizando uma experiência e não uma cirurgia? Meus instintos me dizem que a natureza cometeu um erro que eu posso corrigir. Gostaria de ver o que eu estou fazendo, padre. Agora meus instintos me dizem que é melhor o senhor voltar outro dia. O quê?
A sua busca por glória é fútil e arrogante. É preciso ser arrogante para cortar alguém com um bisturi, para salvar a vida desse alguém. Eu não tenho dúvidas quanto a isso, mas se o senhor interferir na vontade de Deus, violar a pureza de um coração inocente, os pais... Não, o senhor, doutor, viverão o resto da vida com culpa. Talvez Deus, como o senhor disse, esteja tentando matar essa criança. Eu não estou. Olha só isso. O vaso cedeu. É. Parece um descarrilamento. O que aconteceu com você, Pontius? Acho que devemos parar por aqui, doutor. Não. Estaremos usando o vaso errado? O que é que está acontecendo? Amor. Levanta, meu amor. Acorda. Tudo bem. Tudo bem, amor. Foi só um pesadelo. Meu Deus. Por onde você andava, Vivian? Eu tive um sonho com uma mulher branca esta noite. Bom, talvez seja melhor guardar para você. Não. Eu sabia que era Arlene Saxon. Ela estava crescida. Ela estava sentada num canto. Estava tricotando. E falou com uma voz de bebê. Ela caiu morta. Eu não pude ver direito, mas eu sabia que por dentro ela tinha um coração de bebê. Ela caiu morta. Mas afinal, o que é que isso tem a ver com... Os pontos não cresceram. Quando fizemos o desvio no Ponchos, pesava 4,5 kg e chegou a 9. Ele aumentou de peso. E estava errado. Nosso método não funciona. Precisamos de uma nova técnica de sutura. Contínuo na parede anterior, alternado na parede anterior. É isso. E então, o desvio vai acompanhar. Saturação de 65%. Ela está caindo rapidamente. Vamos ter tempo para realizar a cirurgia? Não podemos afrouxar. E a nova técnica? Experimentamos amanhã. Ei, vocês têm que ver isso. Vivian Thomas está operando assistido pelo chefe da cirurgia. Vamos lá. Fixe a extremidade inferior e faça a anastomose. Longo, devagar, formando um arco. Eu não consigo ver. Você consegue, Vivian? Pode ajustar o foco? Os afastadores ainda estão segurando? Sim. Não enroscaram? Não. Muito bem, agora a parte difícil. Pontos contínuos na parede posterior. E alternados na anterior. Vem aqui. Removendo o afastador do bodoque. Vamos, por favor. Mais. Eu posso sentir o fluxo para os pulmões. Helen, diga ao Saxon que vamos operar. Com certeza. O senhor está pronto. Estou. Agora que eu vi o mestre trabalhando. O mestre dos cães. Seu pai deve sentir orgulho. Acho que sente. O meu só sentiu orgulho de eu conseguir mexer com as orelhas. Ele vai sentir orgulho quando o senhor operar. Ele está morto. Os mortos estão sempre conosco, eu acredito. Não pode separar o passado do futuro, como separa o seu braço direito do seu esquerdo. Ah, mas você vê? Eles estão separados por isto, pelo coração. Ou conectados. Ou conectados. Nó, li. Tangere, não toquem. Não toquem no coração.
Nós vamos mudar esse antigo mito doutrinal aqui neste hospital. Quem quer me acompanhar? Dr. Swedley? Dr. Fillmore? Dr. Cooley? E Dr. Longmire? Obrigado. Alfred, está com sua reputação balançando num penhasco. Fique calmo, Walter. Isso não é grande obra. O princípio da medicina não é não fazer mal. O que está dizendo? Por que não suspende a cirurgia até ter mais experiência? Suspender é assinar a sentença de morte do bebê. Não sou eu que vou fazer isso. Mas vão destruir você. Walter, eu vou operar amanhã. Oh, está se precipitando. Por que é que você não quer admitir para os pais que falou cedo demais? Devia ir para a cama. Acha que eu não tentei? Posso te dar uma carona amanhã para o hospital? Obrigado. Eu aceito a carona. Eu não confio em mim no volante. Querido, qualquer um ficaria nervoso. Não é isso. Eu estava pensando em uma coisa que você me disse. Você me disse que antes eu era ousado, ambicioso. Mas eu queria saber se a minha ambição não me tornou ousado. Doutora Tausi, professor, eu vim desejar boa sorte para todos. Obrigada, Vivian. Obrigado, Vivian. Nós vamos interromper o fluxo da artéria pulmonar desse bebê por 30 minutos. Desde que a pressão arterial dela não fique abaixo de 60, eu acho que ela ficará bem. Eu acredito que não vá resistir abaixo disso, não é, Dr. Harmel? É, abaixo de 60 não, doutor. Dr. Blaylock, estão prontos. Doutor. Dr. Longmire. O que foi? O que está acontecendo? Eu não sei. O que está acontecendo? Ah.
Não vão chamá-lo. Por que não? Porque esse hospital tem uma política. Chame Vivian Thomas imediatamente. Dr. Blaylock, o que aconteceu? Está tudo bem, senhor. Calma. Senhor, eu não vou repetir. Chame-o. Nós só podemos chamar médicos. Me dá essa porcaria de telefone. Vivian Thomas. Chamando Vivian Thomas. Você está sendo aguardado no centro cirúrgico. Imediatamente. Está ouvindo? Aqui é Blaylock. Obrigado. Boa sorte. Jesus. Chegou a tempo. Lave-se. Me lavar? Você vai operar comigo. Ache alguma coisa para o Sr. Thomas ficar por cima. Para quê, doutor? Você vai me orientar. Agora lave as mãos. Se trata. Devemos fazer uma prece. Esqueça. Deus não vai me ouvir. Dr. Blaylock, um instante. Pode retomar o seu trabalho. Esse trabalho é dele. O que ele está fazendo? O que é que está acontecendo aqui? Consegue ver agora? Sim, doutor. Muito bem. Estamos prontos para começar. Muito bem. Vamos iniciar. Vai ficar tudo bem. Não chore. Tudo bem. Incisão external média da artéria pulmonar esquerda. Até o ápice pulmonar. Eu estou dissecando a artéria pulmonar. Volte para a linha external média. Está certo assim? Está ótimo. Posicione o afastador. Muito bem. Está segurando. O senhor consegue liberar a subclávia esquerda? Creio que sim. Pressão máxima? 70. Caindo. Não mexa nesse foco. Desculpe. Não estou entendendo nada. E agora... estou dividindo a... Aperte, aperte. Eu não alcanço, doutor. Eu consegui. Hemorragia controlada. Pode vir, doutor. Não mesmo. Enfermeira. Pelo amor de Deus, não consegue ver as minhas orelhas? Desculpe, doutor. Sutura. Pressão 68. Sim, sim. Continue. Cuidado com a crosta. Isso. Tracione a sutura. Muito bem. Agora a ferramenta que o Vivian fez. Que ferramenta? Aquela ali. Aquela. Isso. Nós vamos unir o desvio. Pressão máxima 60. Não. 59. Eu sei. Eu estou quase lá. Agora, frente interrompida. Ótimo, doutor. Está ótimo, só mais um pouco. Retirando o afastador do bulldog. Estou vendo a hemorragia. Ah, ora, eu também vejo. Suture. Suture.
Não, não, doutor. O outro lado. Sim, eu sei. Ótimo, isso mesmo. Hemorragia controlada. Estou avaliando as ligações. O que sente? Não posso dizer se o sangue está fluindo pelo desvio. É pequeno demais para sentir alguma coisa. Dr. Blaylock, tem que ver isto. Está subindo. Retire o sangue da cavidade, Bill. Coloque o dreno de tórax. Inflando o pulmão esquerdo com oxigênio. Prontos para fechar? Eu sabia. Que cirurgia, incrível. As chances daquele bebê eram quase nulas. Foi uma bela cirurgia cardíaca. É, ele teve sorte em ter aquele negro com ele. Thomas salvou a pele dele. Eu queria vê-lo tentar sem ele. Você se saiu muito bem, Vivi. Obrigado. Fez uma excelente cirurgia, doutor. É. Acho que fiz. Se sentem, mas nós temos muitas crianças do país inteiro, porém temos apenas um médico para realizar essas cirurgias. Então, se puderem ir até a administração, poderão marcar uma data na agenda do Dr. Blaylock o mais rápido possível. Está bem? Eu sinto muito. Fazendo a primeira incisão. Você está aí, Vivian? Sim, estou. Estou, senhor. Obrigado pela oportunidade de observar, Dr. Blaylock. Ora, é uma honra, doutor. Mais uma vez, excelente trabalho. Obrigado. Obrigado. Agora eu quero apresentar os meus colegas, doutora Helen Towns. Muito prazer. Vivian Thomas, estes são o Dr. Kramer, como e Dr. Petrov. Muito prazer. O senhor encorajou os cirurgiões do mundo inteiro com seus feitos. Bom, vindo de um cirurgião eminente como o senhor, é um elogio, realmente. Foi um prazer conhecê-la, doutora Towns. Obrigada. Doutor Thomas? Me chame de senhor Thomas ou Vivian. O senhor não é médico? Não, eu trabalho com o Dr. Blaylock. Por favor, podemos tirar uma foto de todos os médicos que participaram da cirurgia do bebê azul? Tem uma jovem viajando de carona de Apalache com o filho dela. Eu acho que o nível sanguíneo pode estar bem abaixo para testar. Fale com a doutora Towsing para agendá-lo. Queira se virar e olhar para o centro, por favor, como o Dr. Longmire. Helen. Muito bem. Muito obrigado. Concentrem-se, por favor. Sorriam, olhem para cá. Quietos. Ótimo. Agora quero tirar uma sua sozinho, Dr. Blaylock.
Muito bem, senhor. Olhe para cá, por favor. Vamos lá, doutor. Olhe. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Um herói do coração, Dr. Alfred Blaylock. Tem muitas fotos bonitas. Sempre tem fotos bonitas. Você não está no jornal, mas eu sei que estava lá. E eu volto logo. Que encara todos os riscos, que salvou inúmeras vidas com seu trabalho sobre choque hipovolêmico e também enfrentou o desafio de toda a instituição médica para reconsiderar um antigo tabu, realizando a primeira cirurgia cardíaca do mundo. Sem qualquer constrangimento, eu quero apresentar o homem que, sem dúvida, trouxe uma face mais rosada para as crianças. Doutor Alfred Blaylock. Obrigado, eu me sinto honrado. E enquanto sou grato pelos muitos presentes que venho recebendo em minha vida, talvez o maior presente tenha sido o apoio dos meus colegas durante este ano. Meu grande amigo Walter Dent, os colegas brilhantes e maravilhosos que me auxiliaram nessa operação, doutora Helen Tausig, doutor William Longmire, doutor Denton Cooley, doutor Mel Harbell. Eu acredito que um grupo de pessoas não poderia ter realizado tanto em tão pouco tempo sem grandes esforços em conjunto. Desesperados para romper uma nova barreira, juntos. Estender o alcance da medicina é o que se deve buscar. E nunca deve-se desistir disso. O que significa isso? Preciso fazer uma coisa diferente. E o nosso trabalho? O senhor tem muitas pessoas a quem agradecer. Do que você está falando? Hotel Belvedere. Belvedere é a favor da segregação? Você esteve lá? Eu entrei escondido, como o carregador. É por causa disso, pelo brinde com os poderosos? Vivi, eles nunca aceitarão você no clube deles. É ingenuidade pensar o contrário. Você quer ficar quieto e ouvir? Eu não estou falando deles. Não estou falando do Hopkins. Estou falando do senhor. De mim, eu... O que foi que eu fiz todo esse tempo, além de lutar do seu lado? Eu deixei você acompanhar cada passo comigo e agora você quer... Jogar tudo isso fora, por quê? É assim que demonstra a sua gratidão? Não sei, responde o senhor, doutor. Vivian,
Sinta orgulho em saber que você tem poder em sua mente e em seu coração. E em minhas mãos. Exatamente, em suas mãos. Nós fizemos história juntos. Nós mudamos o mundo. O mundo. Eu sou invisível para o mundo. Eu não me importo com isso. Eu entendo que... Pensei que fosse diferente aqui. Sr. Thomas, eu estou confuso. O senhor quer crédito da Universidade Morgan sem ter assistido às aulas? Ah, em certos cursos, sim. Eu faria as provas. Eu faria as provas finais. Química, bioquímica, ciência, física. Além do mais, eu posso ganhar crédito pelo material que eu já conheço. E se eu me formar mais rápido, eu posso fazer medicina. Então, o senhor participou realmente dessa pesquisa revolucionária, Sr. Thomas? Sim, sim, é. Pois bem, infelizmente, não funciona assim. O senhor terá que começar com literatura, ciências sociais, talvez matemática... Mas eu não tenho tempo para isso. Eu já tenho 35 anos e... O... Está dizendo que eu tenho que começar de novo? Bom, sim. Sr. Thomas, infelizmente é o que eu estou dizendo. Eu pensei que esta instituição desse oportunidade à gente de cor. Eu tenho uma esposa e duas filhinhas. Eu trabalhei no campo por quase 15 anos e agora eu sou de Nashville e eu vim... Dr. Johnston, clínico geral, não precisa marcar consulta. E o que posso fazer pelo senhor? Meu nome é Vivian Thomas. Eu trabalho para a companhia Ralph Whitehan. Temos uma linha de produtos farmacêuticos excelentes, antiácidos. Nós já temos um fornecedor de antiácidos. Mas esses antiácidos bloqueiam o refluxo gástrico sem qualquer Vivian efeito. Vivian Thomas, o rapaz dos bebês azuis. Um paciente meu trabalha no hospital e me falou de você. Hopkins está indo bem por causa do que você fez por eles e... Você está aqui. Bem, eu não tenho nada contra o hospital. Eu trabalho com medicina de uma forma diferente agora. Deixa eu ver os outros produtos que tem. Ah, tá bem. Temos efervescente aqui. Oh, William! Veja quem está aqui! Olá! Olá! Oh, meu Deus! Meu Deus! Olha só essa... Vivian, claro, como bom, como vai, querida? Olha só, olha você! Pare com essa correria, suba e vai lavar as mãos. E aproveita e desce com a sua irmã. E cuidado com os degraus. Então, como vai a construção? Eu fico dizendo para ele, Thomas e Thomas. Com a explosão imobiliária, podemos faturar alto. Ele sabe que eu não cerro nada direito, pai. Isso é verdade. Pai, eu vi que a caixa de correio precisa de uns reparos. Eu não entendo por que você parou de dar aula, Harold. Eu jamais gostei da sala de aula, Clara, sendo sincero. Tinha muitos alunos. Mas você deu aula há tantos anos e venceu. Exato. E largar um emprego significa que você perdeu muito tempo. Não. Eu não perdi Olha, o meu tempo. Eu acho que tenha sido perda de tempo. Se Harold não estivesse lá fazendo o que ele fazia, haveria mais professores de cor aqui sendo roubados. Teremos uma escola com o nome dele. É.
Colégio Harold Thomas. Colégio Harold Thomas. Um brinde. Não. Muitos desses jovens professores, eles não sabem nada sobre aquela greve. Eles só querem garantir o salário deles. Harold, você é cheio de desculpas. Não precisa esperar que o mundo agradeça a você, Harold. Isso não vai acontecer. Concordo plenamente. Eu não estou esperando, pai. Eu estou procurando alguma coisa que me estimule tanto quanto um prego estimula o senhor, não é? Vivian, está começando o programa. Vou entrar num minuto. Tudo bem? Tudo ótimo. Meu estômago está me incomodando, mas eu estou bem. Por que não tomo daqueles antiácidos que você recomenda sempre? É o seu irmão. Sinto falta dele. Saudade do velho Harold. Eu perdi muita coisa. Sinto sua falta. Eu não tiro aquele laboratório da mente. Não é só da sua mente. É do seu coração. Eu não sei o que devo fazer, Clara. Passei constrangimento suficiente. Não posso voltar lá com o rabo entre as pernas. Lá é que é o seu lugar, Vivian Thomas. Agora, como você pode voltar para lá? Depende de você. Entre. Vivian. Doutor. Bom dia. Como foi a viagem à Europa? Ah, foi gratificante ver que o mundo está mesmo muito entusiasmado com esse acontecimento. O que eu posso fazer por você, Vivian? Eu cometi um erro. E gostaria de ter o meu emprego de volta. Bom, e como poderia ser diferente? Eu continuo sendo o mesmo hipócrita bastardo. Não é pelo senhor. É pelo trabalho. Gosto disso. Senhor Thomas, temos um animal entrando em choque. O que fazemos, senhor? Já tentou prender a parte lateral? Ah, está quase. Claro, claro. Pronto. Isso. Isso. Uhum. É? Você saiu muito bem, doutor. Ótimo. Começar. Havia um recado para o senhor, senhor Thomas. O doutor Blaylock queria vê-lo. Me desculpe. Diga a ele que eu verei. É porque ele já está indo embora. Ah. Querida, eu te ligo depois. Está bem. Como estão suas meninas? Ah, estão bem. Muito bem. Estudando no Colégio Morgan. Ah, deve ser ótimo. É, é. Como vão as coisas com o senhor? Sabe, eu tive uma experiência infeliz. Eu fiquei na mão de um cirurgião e... O senhor tem alguma coisa em mente, doutor? Sim, Columbia assinou com uma vaga para dar aula, mas eu queria falar com você antes. Eu gostaria que fosse comigo, Vivian. Eles sabem sobre o seu trabalho. Você construiria um futuro. É difícil me imaginar indo para lá sem você. Agradeço por ter pensado em mim, doutor. Eu tenho que ficar aqui. Podemos fazer grandes coisas juntos. Não seria divertido fazer mais uma vez? Mais uma vez. Eu gosto do que estou fazendo. Ensinar, ajudar as pessoas, trabalhar com jovens médicos.
Eu gosto do Hopkins. É, eu acho que agora você tem vida própria aqui. Eu reconheço esse homem. O homem parece muito distinto ali em cima. Muito obrigado. Isso foi há muito tempo. É, os anos pesam agora. Ah, sim, sim. Para todos nós, doutor. Sabe, Vivian, dizem que a gente nunca viveu se não tiver do que se arrepender. Eu me arrependo. Tenho alguns arrependimentos. Mas acho que devemos lembrar não do que perdemos, mas do que fizemos. Todas as vidas que salvamos e conseguimos. Salvamos muitas vidas, não foi? É, salvamos. Salvamos, sim. Não. Vivian e Helen. Eu lamento informar que o Dr. Blaylock faleceu dormindo ontem à noite. Nós vemos a morte todos os dias e ainda assim não é nada fácil. Eu sinto muito. Hoje nós homenageamos alguém que nunca cursou uma faculdade de medicina e ainda assim se tornou um de nossos maiores professores de medicina. Esse indivíduo ajudou a mudar a maneira como compreendemos o funcionamento do coração para sempre. Agora eu tenho a honra de ler. A reitoria da Universidade Johns Hopkins, em consideração a um cientista inovador, um professor ilustre e um técnico de cirurgia muito habilidoso, neste dia entrega este doutorado honorário ao Sr. Vivian Thomas. Meus parabéns, Dr. Thomas. Obrigado, Dra. Towsley. Eu não estou acostumado a estar diante dos holofotes. Então, estar na posição em que me encontro agora me traz alegria e muito orgulho. Quando eu larguei meu martelo e meu serrote há 40 anos e recebi uma oportunidade de trabalhar com um jovem cirurgião, eu não tinha ideia de que conseguiria ser um marco de prestígio nesta instituição. Eu não sabia que eu teria dado uma contribuição à medicina para merecer este tipo de reconhecimento. Eu simplesmente digo obrigado a toda a minha família e a todos os meus amigos que estão aqui
e a todos os meus amigos que não puderam vir. Eu agradeço muito. Também é uma ocasião especial para inaugurar a exposição do seu retrato, Vivian. Dr. Alfred Blaylock, 1899-1964. Dr. Vivian Thomas, 1910-1985. A cirurgia Bebê Azul, pioneira no Johns Hopkins, lançou o campo de cirurgia cardíaca. Hoje, médicos dos Estados Unidos realizam mais de 1.750.000 cirurgias cardíacas por ano.